Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção ainda Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá em page, cara, mano, você que abre caixa, eu vou falar que você já abriu essa caixa uma vez aqui, mano. É difícil, beleza? Então bora lá, vamos abrir $70 dela e vamos ver se a gente consegue tirar um profit aqui. Essa é a caixa que tem a Ump Blaze, a Bulldozer, que são duas skins bem carinhas aí. Sem falar MP9 Hot Rod, que é uma skin bem cara. E vamos ver se essa caixa vai dar um profit pra gente, cara. Sinceramente, eu... Desculpa pelo latido do cachorro, guys, tá foda. Sinceramente, eu conheço poucas skins que pode dar profit. Que é da Amber Fade pra frente, essa Glock aqui, ela é profit. Essa MP7 eu acho que é Profit, mas de resto eu não conheço nenhuma, cara. Não, MP7 não é Profit. Bora lá. Cara, são umas skins bem nada a ver, cara. Skins bem feias, pra falar a verdade, cara. Caixinha da Mirage e Orange Peel. Shorshed. É, até agora nada. Vamos ver aqui. Vem uma Bulldozer. Quanto que vai vir essa Bulldozer pra gente, será? Vem uma Bulldozer. $2. Nossa, pra mim que a Bulldozer é mais cara, hein, velho. Se a Bulldozer não paga, o único profit que pode vir nessa caixa é a Mac 10 Amber Fade, a Hot Rod e a Blaze, que não paga tudo. Então essas três aqui... É, cara, é bem complicado de profitar nessa caixa, pra ser sincero pra vocês. Mas vamos abrindo aqui, vamos ver, né? Essa Gator Mesh aqui também é baratinha. Essa Glock, ela é cara, só que é bem difícil de vir também. Glock Groundwater e Orange Pio 725. Olha, a Negev é cara. A Negev de $3, cara. Não conhecia essa Negev, não. Calicamo. Cara, isso é bem bonito essa Negev, pra ser sincero pra vocês, cara. Mas é só isso. Só vem skin cinza, cara. Não é nem azul, é cinza. 1,65. Uma Bulldozer. E isso. É, mano, eu acho que vai ser difícil a gente conseguir uma Amber Fade, uma Hot Rod ou uma Blaze. Principalmente a Blaze e a Hot Rod são duas skins bem raras, cara. Ó, veio uma Amber Fade. Não é que veio, só porque eu falei que ia ser difícil, veio uma. E ela veio pra gente $5. Tá bom. 11,27. Tiramos um Profit aqui agora.
Mas por enquanto a gente tá no prejuízo, cara. Por enquanto a gente tá no prejuízo. Antigo blind. 1 e 7. 4. 2 e 8. Perdemos metade. Uma Kalyukamo, duas Kalyukamo, se vem duas é profit. Porque essa, ela é 2 dólares, então quando vence a Negev aqui, ela é profit. Vamos ver. Mais uma Kalyukamo. Veio a Glock Groundwater. Só falta ela vir no estado bom. É, veio no estado ruim. 3,33, 6. Tá, foi profit, mas eu esperava mais essa Glock aí. Ela pode vir num souvenir pra gente, né, cara? Seria bem carinha, pra falar a verdade. Veio mais uma dela. Será que ela vem mais cara agora? Não, veio 3,33 também. 9,66. É, quase veio outra dela, mas passou. Money Mask, Safari Mesh. É, bem ruim. Vamos ver. Colone, Bonnie Mask, Bonnie Mask, Shorched, 2 e 10, prejuízo, e a última, guys, uma Amberfade, 6 dólares. Guys, gastamos 70 dólares, ganhamos 64, perdemos 6 dólares. Ah, nesse foi falar dessa caixa, porque assim, é uma caixa muito antiga do CS, e é uma caixa que eu tenho certeza que quase ninguém abriu, cara. Se você tiver atrás, mano, pra mim, se você quer abrir essa caixa, só se você tiver atrás, ou dessa Negev, ou dessa Mac 10, ou da 12, que tem gente que gosta, ou da Glock, porque não tem outro motivo pra você abrir essa caixa. Tem outras caixas bem melhor, mas se você tiver atrás, pode abrir aí, que é a chance até grande de você ganhar uma dessas skins se você estiver querendo elas, beleza? Então é isso. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreva, até a próxima e fui!